Boas, pessoal. Continuando aqui nas cenas de Dragon Ball que tenho. Comprei mais ou menos na altura, nos anos 90. No vídeo anterior mostrei esta bela revista da Super Jovem Especial Dragon Ball. Saiu em abril de 1997. Foi 350 escudos. Este tinha bué de posters, mas só sobreviveu um que ficou aqui dentro da revista. Bem, continuando, há aqui umas cenas, acho que é isto, Dragon Ball Z, Dragon Flash, tenho aqui algumas do Dragon Flash. Isto não completei, não tenho a coleção toda, isto tem relevo. Saía nos pacotes da Matutano. Isto depois tinha os powers, força. Tem aqui esta também. Um Son Gotan. Isto agora para focar é que vai ser. Aqui esta Darbora Babidi. E tenho aqui uns ainda selados. Isto ainda está selado. Epá, isto está sempre a desfocar. Gogeta, super guerreiro. Cadê o Vegeta? Gogeta, super guerreiro. Olha a Kika. Este já. Este é repetido. São Gotan. Este também é repetido. Este não é repetido. Peço desculpa. Quem é que é este? Não me lembro nada deste. Bio Broly. Ok, outros. Este só tem dois. Isto era do quê? Dragon. Ah, este era do Bully Cow. Isto só tem estes dois. E tem outros que disseram muito fixe. Da Pan Rico. Se calhar Pan Rico, acho que é Bulicão também. É capaz de ter saído no Bulicão. Este aqui é muito fixe. Este foi o primeiro. Este dava para fazer isto. Boa da louca. Muito fixe estes cromos. Estes cards, ou que assim se chama. Este ainda tem uns quantos. Tenho do 2 ao. 2 ao. Ou 38, mas não está completo. Tartaruga genial.
Este era o 2, é o 3. Atacaram o Cyborg, para aí. Quatro. Foca. Isto realmente está genial isto. Este é o número 5. Só não tem várias imagens. Uma, duas, três, quatro imagens. Vai dar louco. Está muito fixe. Seis. Oito, Son Goku e Vegeta. Isto agora nestas alturas já atualmente já não há nada destas cenas. Acho que é proibido agora ter brindes em comida, mas pronto. Isto também tinha o plástico, não percebo porque que agora já não dá para ter brindes no bolicau e nos pacotes de batatas. Muita cena saiu do Dragon Ball Z. Foi mesmo uma febre em tudo. Número 11. Fusão. Número 12. Olha, não tenho o 14, agora é o 15. Olha, o mijão no rio, porcalhão. Dezesseis. Isto é parecido com o outro. Dezessete. Dezoito. Fazer isto mais rápido, senão.
18, agora passa para o 21. Freezer 26. Este estragou-se. Foi o primeiro que estragou-se. Sim. Descolou-se. O 30. Trinta e seis. Trinta e sete, foca. É o último que tenho, não sei qual todo, quantas coisas é que eram. E é isto deste. Tenho aqui uns repetidos. Ainda são uns quantos. Agora tenho que organizar isto outra vez. Agora tenho aqui uma caderneta, também não consegui completar tudo. A caderneta também é do Dragon Ball Z. Como disse, isto havia bué de cenas do Dragon Ball Z. Houve muito pouca coisa do Dragon Ball no início. Foi tudo a partir do Dragon Ball Z.
da Panini, 195 escudos. A catástrofe parece inevitável. Um estranho chegou com a sua nave espacial e semeou o terror em todo o universo. Son Goku e Son Gohan, corajosos lutadores e bons em artes marciais, defendem o seu planeta até o limite das suas forças, ao ponto de perseguirem os seus inimigos até ao seu planeta. Namek vão deparar-se com imensos perigos e defender violentos combates. Apesar de tudo, uma nova esperança acompanha-os. Está aqui uma coisa a dizer, se calhar faltavam-me 135 cromos para completar. Um dia o teu avô viu um estranho objeto cair do céu. Isto é a contar a história de como é que Son Goku isto é o início do dos primeiros episódios do Dragon Ball Z em cromos. Seguro morre também. Vem o coraçãozinho, Satã é o único que está de pé. Falta mesmo boia. Isto ao todo era 226, 229, 234, 240 ao todo. Furo. Boé. E tem aqui boé de cromos repetidos. Isto seria boé repetidos. Era para trás. Ok, afinal ainda não acaba aqui, ainda tenho outra coisa para partilhar, mas fica para um próximo vídeo, que este já está a ficar longo. Por isso, pessoal, não percam o próximo episódio, porque nós também não. Tchau aí.